Maybe I need some rehab, or maybe just need some sleep. I got a sick obsession, I'm seeing it in my dreams. Vontade de entrar no gramado, hein, Ed? Diga, pisar. Diz que já se já era campeão, já se sentia como campeão, e hoje? Continua mantendo a mesma coisa. Falei porque hoje a gente tem um jogo muito fundamental e vamos dar vida hoje para que isso possa se concretizar. Olha o replay do segundo. 1-0 até agora. Mas a defesa viveu bons momentos. Recebeu o retrospecto do time. Um equilíbrio muito grande ao longo de toda a competição. Aparecer alguém ali. Que é boa equipe, mas está desorganado. Está perdendo muito essa bola. Não bateu bem na bola. O goleiro nem se preocupou. Atenção, arriscou pro gol. Respira aliviado. Tá louco, por favor, que fome. Pressionam pelo gol de empate. Que paulada. Escanteio marcado. Olha a batida do escanteio. Ótima bola. Testou, tira. Essa foi pro pouco. Emendou, pegou por baixo, isolou. Vai ficar com ela. Olha o chute pro gol. Pedindo pra aparecer alguém ali. Será que vem bola na área? Pegou bem a defesa, tirou. Os gols da rodada, os melhores momentos, os lances polêmicos, você vê no terceiro tempo com Milton Neves. Hoje, logo após, tela máxima. Atenção!
defesa. Tem que manter a concentração no escanteio. Os melhores momentos, os lances polêmicos, você vê no terceiro tempo com Milton Neves, hoje logo após Tela Máxima. Esse jogo está estranho, terminou agora e é hora de ouvir a sua opinião, Neto. Eles estão na frente no primeiro tempo, mas o jogo ainda não está definido. Rolou a bola, o tempo já está correndo. Abriu na lateral. 237. Gonçalves compra o gol. Passa com perigo. Eles poderiam ter aumentado a vantagem. Dominou, olhou para a área. Bola, bola. Mas olha, no momento... Olha lá o chute. Tiro de canto. Eles têm que aproveitar. Olha a bola alta na área. Ele está em boa posição para cruzar. Foi bem a zaga. Atenção, arriscou para o gol. Rascou o travessão. Ninguém da defesa parece... Faz o domínio ali na lateral. Olha o chute! Espalma o goleiro! Escanteio marcado. É uma grande oportunidade. Mandou de cabeça! Olha o gol que ele perdeu agora. Eles ganharam essa partida. Do futebol internacional da Secovelli aqui na tela da Record.